Fala aí, galerinha. Vamos tentar fazer aqui um comentário breve. Eu estou deixando aí logo de início a configuração aí do GameCube, tá? Esse vídeo vai ser só a cargo de total performance do processador RK3588. Vou deixar mostrando todas as configurações que eu usei, tá? A versão que eu estou usando do emulador é a MMJR, tá? E atente-se, lá em cima do lado esquerdo, tá? Superior, tá? Existe a porcentagem da velocidade do jogo, tá? Acima de 100%, é só performance. Abaixo é porque o jogo não está rodando nos seus 100% de velocidade. Logo um pouquinho mais para a esquerda, tem aí o FPS que está mostrando aí de cada jogo, tá? Ressalto aqui que alguns jogos ultrapassaram 140 FPS, tá? E é basicamente isso, gente. Eu só vou falar nessa parte aqui onde que tá as configurações e vou deixar os 11 jogos rodando aí para todos vocês. Espero que vocês gostem, tá? O vídeo é só a cargo de performance mesmo. Grande abraço aí do Karmaharan. Fiquem aí com os jogos. Thank you.
Thank you.